Corinthians está com uns dias para colocar a mão na taça de campeão brasileiro em 2015. Tudo isso graças à ajuda de um cara chamado Renato Augusto. Tente identificar quem são esses aí, ó. Mas é difícil, hein? A chuva fez os jogadores irem para o campo agasalhados, protegidos e escondidinhos. Só que diante do olhar fulminante do chefe, todos tiveram que tirar o capuz e aí sim ficou fácil ver quem estava em campo e o Renato Augusto não estava. Nada para se preocupar, ele ficou na academia. O homem que passa os recados do Tite para os companheiros. O cara que mais vezes ficou com a abraçadeira de capitão do Corinthians nesse brasileiro. Um dos melhores jogadores do campeonato. Inteligente, habilidoso. Renato Augusto hoje é uma marca desse Corinthians quase campeão. Por isso, no meio dessa semana tão importante, que pode trazer o título do Campeonato Brasileiro para o Corinthians, ele, olha lá, ó, dentro do carrinho, foi selecionado para entrevista coletiva. Renato Augusto. Renato, rapidinho, posso te perguntar uma coisa rapidinho? Como que é ir para uma entrevista para falar de um título que está tão próximo? Rapidinho. É, só está próximo, a gente ainda não ganhou nada, então a gente tem que lutar pro jogo do Curitiba e dependendo do jogo do Atlético a gente é campeão. Boa, então vamos lá, vamos embora para a entrevista coletiva do Renato Augusto. Na coletiva o discurso não mudou, afinal o Renato Augusto tem os pés no chão. Se a gente não vencer o jogo do Curitiba e eles vencerem o Figueirense, eles já vão falar que estão na briga de novo. Volta olímpica, dá ou não dá? Esse é o assunto da semana no Corinthians depois que o Wagner Love revelou. Eu já escutei alguns jogadores aí falando que vão dar a volta olímpica no sábado se der o jogo. Se todo mundo der a volta olímpica, eu também vou dar e vou comemorar junto. Ontem o Renato Augusto, pés no chão, já mostrou uma outra postura. Eu sou contra porque como é que você vai fazer uma volta olímpica se você não é campeão, né? Então não vejo o porquê. Um sujeito esperto, que não quer causar euforia. O Renato Augusto tem mesmo os pés no chão. Mas no fundo, ele sabe bem que as mãos já estão na taça.